Muito bem, eu creio que a gravação esteja começando e envio aqui as minhas saudações aos meus amigos e irmãos do Arsenal da Esperança. Nós vamos, portanto, estudar dessa vez, dentro daquele ciclo de estudos, a Carta aos Colossenses. E agradeço a oportunidade, mais uma vez, de continuar esse estudo, sobretudo porque nós vimos a Carta aos Efésios, que é a carta recomendada. Para o mês da Bíblia, mas é interessante enriquecer esse estudo da carta aos Efésios, olhando a carta aos Colossenses, que sem dúvidas é a matriz ou hum, a base na qual a carta aos Efésios é escrita. Pois bem, vamos lá, vamos continuar. Eu vou partilhar aqui algumas, um pouco das minhas telas. E é importante lembrar que talvez alguns dos slides aí sejam parecidos. Então, vamos falar da Carta aos Colossenses, e eu queria recordar que essa carta é mais uma daquelas que fazem parte das cartas da prisão, ou seja, as cartas que Paulo escreveu no seu cárcere. Pode ser que essa carta tenha sido escrita em Roma, pode ser que ela tenha sido escrita aí na região da Ásia Menor, não é? Pode ser que ela tenha aí então um destino diferente. Fato é que a gente percebe no preâmbulo da carta de que provavelmente ela foi ditada por Paulo ou rascunhada por Timóteo, finalizada por Paulo e assinada pelo apóstolo de próprio punho, mas são então as chamadas cartas da prisão de Paulo. Vamos seguir em frente. Primeiro lembrar o que, onde fica Colossas. No encontro passado a gente viu onde ficava Éfeso. E aqui nessa região, nesse ponto da Anatólia, da Ásia Menor. E aí então Colossas fica mais ou menos neste local aqui em que eu marquei no mapa então você pode ver que são locais muito próximos muito parecidos o que reforça a ideia também de que muito provavelmente quando Paulo é, escreveu uma dessas epístolas e elas circularam aí por todo o, o, o período uh, da em que Paulo viveu, por volta dos anos 60 até 64, em que aconteceram essas coisas, provavelmente então essa carta seja uma, a carta aos Efésios seja uma cópia posterior da carta aos Colossenses, que circula, portanto, circulava, portanto, nessa região. Vamos seguir em frente, portanto, alguns dados importantes. Essa carta foi escrita. Por volta dos anos 60. E mais ainda, essa comunidade, a comunidade de Colossas, ela não foi fundada pelo apóstolo Paulo. Paulo não fundou a comunidade de Colossas. Na verdade, quem fundou essa comunidade, você vai lembrar lá na semana passada eu coloquei os ajudantes de Paulo, quem fundou essa comunidade, a comunidade de Colossas foi epáfras e a gente vê isso de maneira muito clara naquilo que é o, o, o começo da carta de São Paulo aos Colossenses, mais especificamente no Versículo 7 a esse registro não é de que é epáfras, quem faz então a primeira instrução, a fundação da, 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 da igreja, da comunidade de Colossas. Então esse é o contexto, Essa é a comunidade. Mas é Paulo quem, é Paulo quem escreve, não é? Isso não há dúvidas, e mais do que isso, é Paulo então quem se dirige a essa comunidade. Bom, em linhas gerais, a carta, que tem quatro capítulos, ela aborda alguns pontos muito interessantes. O primeiro deles, Paulo, dessa vez, escreve com um motivo vocês lembrarem, quando a gente estudou a carta aos Efésios, a gente viu lá que a carta tinha um tom, um, um jeito muito genérico, muito universal. Desta vez, a gente percebe que Paulo está preocupado, provavelmente, de relatos que recebe, Epáfras também, Timóteo também, relatos de que existiam falsos mestres. Tentando desvirtuar aquilo que é o ensinamento do apóstolo acerca de Jesus Cristo, acerca da salvação, acerca da própria igreja. Então, ela tem um motivo, ela tem uma razão para ser escrita, e essa razão é um combate, um alerta à pregação, um, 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 é um combate essa é a melhor palavra a pregação de falsos mestres que chegavam ali na região da igreja de Colossos e que provavelmente chegaram a Éfeso, que provavelmente circularam todos aqueles pontos ali da Ásia Menor, Eu vou até aqui voltar no mapa, todas essas regiões e provavelmente esses falsos mestres ou essas pregações diferentes, essas pregações estranhas, elas contribuíram, portanto, para que o apóstolo então escrevesse uma carta alertando para os perigos desses falsos ensinamentos. Além disso, essa carta, diferente da carta aos Efésios que tem um forte traço eclesiológico, essa tem um forte acento cristológico, ou seja, ela tem e ela fixa o olhar e ela fixa os seus ensinamentos na pessoa de Jesus Cristo. E nesse sentido, ela explicita a doutrina do primado de Cristo, ou seja, Cristo é o primeiro dos homens, o primeiro da criação, gerado e não criado, é o que a gente é, reza no símbolo niceno-constantinopolitano, né? filho unigênito de Deus, o primado de Cristo, e mais ainda a igreja como corpo místico, a igreja como novo povo de Deus, Cristo então é a cabeça ou seja, o primado e reforça esse forte acento cristológico. Vamos lá, vamos para o texto. Deixa eu crescer um pouco aqui a tela do texto e vamos ler rapidamente do que fala, não é? O preâmbulo. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pela vontade de Deus, Juntamente com o irmão Timóteo, olha lá, quando eu falei para vocês que provavelmente Timóteo tenha sido aquele que escreveu, aquele que é, recebeu o, o que Paulo falava, aos cristãos de Colossas, fiéis irmãos em Cristo, que a graça e a paz de Deus nosso Pai esteja com vocês. Continua Paulo, versículo 3. Damos graças a Deus Pai, a Deus, vírgula, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo... Sempre que rezamos por vocês. De fato, ouvimos falar da fé que vocês têm em Jesus Cristo e do amor de vocês por todos os cristãos, por causa da esperança daquilo que para vocês está reservado no céu. Tal esperança já lhes foi anunciada pela palavra da verdade, que é o Evangelho, que chegou até vocês. Ou seja, Paulo diz conhecer a comunidade, mas não foi ele que fundou, não é? Assim como o Evangelho da fruta e cresce no mundo inteiro, o mesmo acontece entre vocês. Desde o dia em que ouviram e conheceram, na verdade, a graça de Deus, isso vocês aprenderam de Epáfras. Está aqui, nosso querido companheiro de serviço que nos substituiu fielmente como ministro de Cristo. Foi ele quem nos contou sobre o amor com que o Espírito anima vocês tá aí. A gente sabe, então, que essa carta que Paulo escreve, a comunidade de Colossas, ela é uma comunidade que não foi fundada pelo apóstolo, aliás, não foi fundada por nenhum apóstolo, foi fundada por um cooperador de Paulo, Epáfras. Bom, vamos lá. No capítulo 2, há um trecho aqui que eu destaco que julgo ser importante. É, já que vocês aceitaram Jesus Cristo como Senhor vivam como cristãos enraizado neles vocês se edificam sobre ele e ele se apoia e vocês se edificam sobre ele melhor dizendo e se apoiam na fé que lhes foi ensinada a fé de Éfeso cuidado para que ninguém escravize vocês através de filosofias enganosas e vãs de acordo com tradições humanas que se baseiam nos elementos do mundo e não em Cristo. Prestem atenção, essa é a principal razão, então, da redação da Carta de São Paulo aos Colossenses. O fato de que há ali pessoas que talvez estejam, ou com certeza estão, ensinando filosofias enganosas e vãs, de acordo com tradições humanas. Que se baseiam nos elementos do mundo e não nos elementos de Cristo. Há um pequeno detalhe no capítulo 1, e eu gostaria de chamar a atenção: é uma anotação que eu tenho muito antiga de estudos que eu creio tenha, fe tenha feito ainda na graduação lá atrás, não é? Que é o fato de que, capítulo 1, versículo 24. Paulo está preso e ele diz que se regozija dos sofrimentos que ele vem sofrendo e que espera completar as tribulações de Cristo em minha carne. Tem gente que acha, e quando lê esse trecho do versículo 24, que Paulo é prepotente, então ele vai completar nele aquilo que Cristo. É, é, que faltou de Cristo, na verdade, não. No, a salvação de Cristo é universal, não falta mais nada. Jesus já fez tudo o que precisava fazer. O que Paulo quer dizer, é e que, aqui essa deve ser a interpretação correta, é que falta na carne de Paulo as tribulações de Cristo pelo seu corpo que é a igreja. Ou seja, Paulo acha que isso também não é um, um, um masoquismo, né? mas Paulo acredita que ainda precisa sofrer mais, não é? Que ainda é pouco o que ele está passando diante daquilo que é a grandeza do amor de Deus. Bom, fechei esse pequeno parêntese do capítulo 2 e do 1, um, melhor dizendo, capítulo 1, um, versículo 24 e continuamos então o nosso estudo do capítulo 2. Paulo diz assim: "Vou encher a tela aqui. Ninguém, pois, julgue vocês pelo que comem ou bebem, ou por causa de festas anuais, mensais ou de sábado. Tudo isso é apenas sombra daquilo que devia vir, que é a realidade de Cristo. Que ninguém, com humildade afetada ou culto aos anjos, impeça a vocês de conseguir a vitória. Essas pessoas se fecham em suas visões e se incham de orgulho com o seu modo de pensar. Eles não estão unidos à cabeça, a qual, através de juntas e nervos, dá alimento e coesão ao corpo inteiro, fazendo-o crescer como Deus quer. Em resumo, Paulo está preocupado porque tem gente na comunidade de Colossas ensinando algumas doutrinas que deixam Jesus Cristo de lado. Atenção! Porque isso vem acontecendo muito hoje em dia, hein? A gente fala de comida, de bebida. A gente fala de tamanho de roupa. Existem aí e aí na internet a gente vê muito, eita, tá pegando o celular aqui, na internet a gente vê muito. É pregação sobre tamanho de roupa. É pregação sobre se pode assistir o filme que tá no cinema ou não, se o cristão pode ou não. É pregação sobre comida X ou comida Y. Pregações sobre do que pode ou não pode fazer. E aí, Paulo diz: ninguém julgue vocês por causa de comida ou bebida, por causa de festas mensais, anuais ou sábado. Tudo isso é sombra daquilo que deveria vir, que a realidade é Cristo. Mas ainda, que ninguém com humildade afetada oculta aos anjos, impede você de conseguir a vitória, que é Cristo. Essas pessoas se fecham em visões do mundo, se enchem de orgulho com seu modo de pensar e eles não estão unidos à cabeça. Que é Cristo, a qual através de juntas e nervos dá alimento e coesão ao corpo inteiro, fazendo crescer como Deus quer. Paulo está alertando ao fato de que tem muita gente deixando de pregar Cristo em Colossas para falar de anjo, de festa, de roupa, de comida em Colossas. Anos 60 depois de Cristo, em 2023 depois de Cristo, a gente tem gente também preocupada. Fala de anjo, fala disso, fala... não é que não é para falar. Mas não é preocupado em falar disso e não falar de Jesus. Paulo está preocupado em dar centralidade àquele que é, de fato, o centro de nossa fé. Porque não são os anjos que vão nos salvar. Não é a comida que eu deixo de comer ou não comer, não é o filme que eu vejo ou não deixo de ver. Lógico, a gente também não pode gastar nosso tempo e a nossa vida vendo besteira. Mas não são essas coisas as centrais que vão nos dar ou não dar a salvação. Até porque quem nos deu a salvação foi Jesus Cristo, pela morte de cruz. Continuando no capítulo 3, porque o tempo passa voando, Paulo tem algo que me chama muito a atenção, eu gosto muito desse trecho. Paulo diz: Se vocês foram ressuscitados com Cristo, ou seja, Paulo já nos coloca da conta dos ressuscitados. Ou então, vivendo essa dinâmica da ressurreição, procurem as coisas do alto, onde Cristo está sentado à direita de Deus. Procurem viver coisas que edificam. Pensem nas coisas do alto e não nas coisas da terra. De novo, aquele pensamento: não percam tempo com bobagem. Lógico, a gente precisa se divertir, mas Paulo, o que Paulo está dizendo aqui no, no centro é: parem de se preocupar com coisas acessórias. Vocês estão mortos e a vida de vocês está es escondida em Cristo, em Deus. O que Paulo quer dizer quando diz que a gente está morto é que a nossa realidade já é outra. Que a gente deve viver já essa realidade de ressuscitados, começar a viver o céu aqui. E quando Cristo se manifestar, ele quer é a nossa vida, vocês também se manifestarão com ele para a glória. Então ele diz, aí ele dá um conselho: né? faça morrer aquilo que, você, que em vocês pertence à terra: fornicação, impureza, paixão, desejos maus, a cobiça de possuir, que é uma idolatria. E aí a gente vê essa turma que fala muito de comportamento, também fala muito de dinheiro e riqueza. Olha como essas coisas se confluem, não é? E aí Paulo diz: é, essa cobiça de possuir, isso é o que atrai a ira de Deus sobre os rebeldes. Vocês também eram assim, diz Paulo aos Colossenses, quando viviam entre eles. Agora abandonem isso, a ira, a raiva, a maldade, a maledicência, palavras obscenas que saem da boca de vocês, não mintam, não é? Se despojem do homem velho, se preocupem em ser mais parecidos com Deus, se revistam do homem novo, até porque nessa nova realidade remida por Deus, não há mais grego, nem judeu, nem circunciso, nem circunciso, estrangeiro ou bárbaro, escravo ou livre, mas apenas Cristo que é tudo em todos. Centralidade em Jesus Cristo. E aqui corro para o capítulo 4, porque eu queria que você lesse, por favor, leia. É um pedido que lhe faço. Veja os paralelismos que o capítulo 4 da carta aos colessenses tem com os efésios, não é? Aquilo que diz das mulheres e dos esposos, dos maridos, não é? Em relação às esposas, dos pais com os filhos, dos filhos com os pais, dos escravos com os senhores. Isso mostra que a base daquilo que está na carta aos Efésios está aqui, na carta aos Colossenses. E por fim, então, Paulo dá uma recomendação de que se, de que permaneçam, não é, em fiel oração, e aí ele saúda um monte de gente aí, não é? Primeiro ele fala de Tíquico, que a gente já falou. E que provavelmente seja o redator da carta aos Efésios. Depois ele saúda Aristarco, é, Marcos, que é o evangelista, Barnabé. Aí depois ele fala é, os irmãos de, da igreja de Laodiceia, que fica ali perto de Éfeso, perto de Colossas, da cidade de Ninfas, não é? E mais ainda, é, mande uma saudação para Arquipo. E isso tudo faz. Entender essas citações de nomes, essa, esse personalismo faz entender que Paulo escreveu essa, essa carta de próprio punho. Tanto que no final, no versículo 18 do capítulo 4, diz aqui: a saudação eu, Paulo, a faço de meu próprio punho. Lembrai das minhas prisões e que a graça de Deus esteja convosco. Quer entender bem a carta aos Efésios? Leia primeiro a Colossenses ou leia Efésios e faça um estudo, uma leitura de Colossenses. Efésios é construída sobre Colossenses e assim elas formam um conjunto de cartas muito paralelas. Existe a pergunta quem veio primeiro ovo a galinha e agora a pergunta qual veio primeiro Colossenses ou Efésios e segundo os estudiosos a primeira é Colossenses escrita por Paulo e Efésios como eu disse no primeiro encontro, é provavelmente uma epístola que foi produzida para se manter a coesão e se fala mais da unidade da igreja, enquanto Colossenses se preocupa em falar mais daquilo que é a unidade em Cristo, a cabeça, o primado de tudo. A gente volta na próxima semana. Coragem e que Deus nos acompanhe.